Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com vocês, ok? Com Memória Sobrenatural. E o André tá aqui comigo. Pessoal, dessa vez a história aqui do local, certo? Os lugares que ele me mostrou aqui, certo? Cara, eu vou falar uma coisa pra vocês. Me deixou um pouco triste aqui, espantado. Ele mesmo vai estar contando, né, André? Verdade, pessoal, essa casa aqui, ela pertence à minha família, né? Um tio meu que morava aqui com a família dele. E eles tiveram que deixar o local, porque o local começou a ter atividades paranormais. E eles chegaram a alugar, depois que eles saíram daqui, chegou uma pessoa para alugar a casa, que quis morar mesmo sabendo disso. Quando começou a acontecer os negócios, eles abandonaram a casa também. E de lá para cá eles não conseguiram mais alugar a casa para ninguém. E a casa tá aí. Quando eu vim gravar aí, teve bastante atividade paranormal aí dentro, bastante manifestações. Então eu trouxe esse deadline aqui para a gente ver o que, que a gente acaba gravando aqui de madrugada, fazendo um vídeo aí para ver o que a gente acaba captando aí em vídeo. Isso aí, pessoal, não se esqueça de se inscrever aí para quem ainda não conhece, que eu acredito que todos conhecem, mas para quem ainda não conhece, se inscreve no canal do Chamos aí, pancada, beleza? Tamo junto. Você é louco? Bom, é isso aí. Isso. A gente vai estar caindo para dentro, tá, pessoal? Entrar por ali, ó. Porque tem, dá pra entrar pelo outro lado lá, mas dá pra entrar por aqui também. Melhor é ir por aqui, ó. Bom, pessoal, já tive um sentimento ali, naquele local, certo? O André disse que aqui já teve as manifestações, aparições. Aqui tem que abaixar aqui pra passar. Chovendo bastante, pessoal. Acabei vindo pra cá nesse período aqui de chuva aqui. Na... objetos. Tem aqui uma água. Essa porta tá aberta. Ixi, tá trancada a porta, hein? Tá trancado? Deve ser um sinal pra trancar a porta, né? Uhum. Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Olha só o K2, cara. Tá aberto aqui, André. Cara, olha isso, durante o dia. Olha isso, o aparelho aqui, ó. Olha isso. Olha o jeito que ele tá mostrando aqui. Olha aqui. Vamos entrar aqui pro outro lado. Isso. Não, não, foi eu que pisei aqui. Ah, tá. Ufa. Foi eu. Tem entrada aqui? Tem como entrar por aqui? Tem entrar por aqui, ó. Tá desligando aqui o aparelho agora, pessoal. Tá? Foi marcado a energia aqui no local. Certo? É rádio antigo. Ah, cara, eu não tinha reparado. Achei que era uma parede aqui. Eu tava esperando que você fosse abrir ali, ó. Ah, não, aqui não, olha só. Obrigado. Peço licença aqui do local. Cara, o
antiga ali. Ó. Nossa, que mexia, movimentava tudo, cara. Não vou passar nem por baixo aqui, cara, porque do jeito que eu tive um sentimento ali. Qual foi o local pra gente se aproximar lá? Qual local do quê? Aqui foi, que foi onde eu olhei ali e eu... Ah, tá, é lá dentro. É lá? Aquela janela, por isso? Foi aqui? Pra que onde que é? É aqui, ó? Essa aqui? Ah, essa... É pra cá, ó. Tem até uma âncora ali, ó, de navio. Barco. É aí mesmo, só seguir. Sim, né? Eu conheço esses compoita. Cara, essa aí é das grandes, hein? Isso aí pra segurar navio mesmo. Pega essa janela ali, ó, Luiz. Cara, achei que tinha um negócio aqui agora, você é louco? Ah, eu vi um pedaço disso aqui, cara, você não tem noção. Você é louco? Falei pra você, eu tô sentindo fortes dores aqui, dói. Tá, aqui nesse local. E aqui foi da tua família? Isso. Vocês tiveram que sair daqui? É. Eles estão... É deles ainda, né? Essa casa é do meu tio ainda. Mas... Tá aí. Vai ser desmanchada essa casa. Banheiro. É. Cara, veio até abaixo aqui, ó. Quebrou tudo, viu? É uma casa antiga, mas ela é grande. Aqui eu fui arrastado nesse corredor aqui, cara. Você é louco. Tem a cama aí ainda ou não? No mínimo, esse aqui é seu quarto. Tô brincando. Não, não. Cara. Eu vim aqui, hoje eu vou dormir aqui. Isso aqui, uma madeira que tem ali, parece um... Ah, é tipo um... Parece que pegou fogo lá, né, ó? É verdade, é tipo... Olha lá, ó. Se fosse um remo, sabe? Certo. K2 tá com... Tá com o K2 aí. Quer que eu segure ele? Deixa eu segurar ele. Pode segurar. Você tá aqui? Você consegue se aproximar pra mostrar pro meu amigo que você tá aqui? Falei pra ele colocar a mão assombrada, ele quis vir olhar de perto. Falei que tem alguém aqui que assombra a minha família. Você se encontra aqui agora? Meu Deus, velho. Cara, meu Deus, cara. Olha só, Ulisses. Olha isso, cara. Foi você que me atacou da outra vez que eu tava aqui, né? Voltei aqui pra te ver, sabia? O aparelho travou. Né? Travou no máximo, Ulisses. Você tá louco. No máximo. Cara, que sentimento. O aparelho travou aqui, André, mas o sentimento ali naquele lugar ainda me atrai bastante. Aquela janela. Aquela? André, eu tive um sentimento ali daquele lugar. Uau, aquela janela? É.
Foi o que fez, que me chamou. Opa! Foi eu que pisei aqui. Que eu te falei, a última vez que eu gravei ali, eu fiz uma aparição, flagrei uma aparição, eu gravei ela. Era um senhor, tipo, um idoso, tá ligado? Verdade de dia, mas mesmo assim é escuro aqui dentro, né? Por causa da chuva também. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo mentalmente aqui no lugar? Cara, tô todo arrepiado, velho. O que eu já gravei de coisa aqui dentro desse local, bicho, é arrepiante, cara. E até o design ali, né, André? Tem a... Sim. Não sei se é psicólogo. Se comunique comigo aqui nesse momento! Opa, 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 opa! Ah, meu céu, velho! Calma, me pôs o bichinho sozinho ali, velho! Cara, o meu sentimento é, é nesse lugar, André. Olha isso, André. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Aqui na nossa frente, cara. Cara, dá uma olhada nisso, André. Olha aqui, ó. Cara, esse negócio caiu ali, velho. Cara, esse negócio caiu ali, velho. Você é louco. Vamos nessa. Vamos, a gente volta à noite aqui. Pessoal, já tá escurecendo, certo? Já tá meio aqui, ó. O tempo de chuva deixa o lugar escuro, com certeza, tá? Nós tivemos aqui a comunicação. Aqui não sai. Calma, os negócios mexeram. Vamos, André, a gente faz o retorno da noite aqui. Eu até esqueci, é por aqui, né? Por aí. Por isso, então, acho que isso daí foi já. Nem algum espírito, só que se afastou do local, mas. Pra ele estar abandonado. Cara, você viu como o K2 acionou? Você viu o toque do K2? O meu sentimento quando eu cheguei é... Opa! Você estou isso, cara? Tá circulando, tá rodeando a gente aqui, velho. Cara, você é louco. Vambora? Vamos. Cara, pra você ter uma ideia, eu tô até perdido. O que eu acho sempre aqui que é uma parede. Vamos lá? Bom, pessoal, nós estamos finalizando aqui para fazer um retorno à noite, ok? Consegui algo para vir aqui na madrugada, interagindo mais com o que há aqui no local. Sem falar, eu não consegui dizer. Vai vir de noite aqui, madrugada. Vamos ver aqui nesse negócio. Já aconteceu de dia com o Ulisses aqui, vocês imaginam que não foi acontecer de madrugada aqui. Mas tem que esperar para ver. Obrigado por ter assistido até agora, se inscreve no canal do Ulisses. E até o próximo vídeo do canal. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Até a noite. Com mais um Memória Sobrenatural. Passei com você.
quando era pra ser. Eu fui viver noites que passei com você. Nuvens marcam o céu em um pôr do sol. À noite estrelas caem ao luar. Fagulhas de um cigarro queimam o meu rosto. Velas escondidas passam a derreter. Após o pôr do sol, reflexo brilhão em meus olhos ao anoitecer. Meu corpo exala um perfume na angústia de poder te ver. Agora em meus braços eu tenho você. Para a vida eterna vou te ter. Memória sobrenatural. Sobrenatural.